Oi, seus lindos e suas lindas, tudo bem com vocês? Tô aqui terminando de me arrumar, que hoje eu vou num lugar bem legal. Na verdade, vou conhecer uma pessoa bem legal. Algum tempo atrás, eu descobri que tem uma outra youtuber aqui na minha cidade. Quer dizer, deve ter mais de uma, mas eu conheci uma. A gente já se seguia lá no Instagram, e aí descobrimos que éramos da mesma cidade. E depois disso a gente começou a conversar, combinar alguma coisa pra se conhecer pessoalmente. Esse brinco aqui eu ganhei, o Ethereum me deu quando a gente fez 1 mês de namoro. Acho ele lindo. Acho que eu vou pôr o colar dele também. Ou não. Não, acho que não. Acho que vai só o brinco mesmo. E aí nós começamos a conversar, combinar um café. Ela grava o mesmo tipo de vídeo que eu, assim, que é mais a rotina de dona de casa, faxina. E tô bem ansiosa. Bem ansiosa pra conhecê-la. É a Simone. Eu não sei, eu já disse? Acho que eu não disse, né? É a Simone. Então tô bem ansiosa pra conhecê-la. Já já eu vou lá. E é claro. Claro que eu vou levar vocês comigo, óbvio, né? Tô bem ansiosa, como eu disse, e numa alegria muito grande, porque é tão gostoso a gente ter com quem conversar sobre um determinado assunto. Óbvio que eu converso sobre o YouTube com muita gente, principalmente com meu marido, que é a pessoa que mais me dá apoio, né? Mas é diferente de você conversar com alguém que entende, exatamente, que passa pelas mesmas coisas, que passa pelas mesmas dificuldades, que tem as mesmas alegrias, as mesmas metas. Então eu tô bem ansiosa, acho que vai ser bem legal. Acho que vai ser um cafezinho da tarde bem gostoso. Ela vai gravar pra vocês também, então confere aqui embaixo o link do canal dela. E no fim do vídeo, já tô adiantando que eu vou deixar lá aquela telinha de indicação pra vocês assistirem outro vídeo com o vídeo dela do nosso encontro, tá? Tô levando uma lembrancinha pra ela que eu fiz, que foi um arranjinho de suculentas. Ela já disse que ela não tem jeito com plantas, mas mesmo assim eu tô levando justamente pra incentivá-la ao hábito, né, de cultivar plantas, que é tão gostoso e a casa dela é linda, mas faltam uns verdinhos lá. E aí eu vou ajudar ela, claro, né, no, na manutenção desse arranjinho e nas diquinhas básicas, mas eu tenho certeza que ela vai tirar de letra. Mas é só uma lembrancinha mesmo, para ela ter uma lembrancinha bem pessoal minha desse nosso primeiro encontro, né? Enquanto eu termino de me arrumar aqui, eu vou deixar passando aí para vocês um trechinho do videozinho que eu gravei fazendo o arranjinho. Não gravei com muitos detalhes porque é bem parecido com o arranjo que eu já fiz. E tem um vídeo lá no meu outro canal que eu plantando com carinho, que eu também vou deixar o link aqui embaixo para vocês. E também deixo lá no finalzinho, na telinha, os dois vídeos, tá? O do arranjinho que eu fiz numa outra ocasião, que é bem parecido com esse. E deixo também o link do vídeo dela.
Cheguei, gente! Olha só, vida de Olha a camiseta personalizada e tudo, agora que eu vi! Gente, ignora a bagunça lá que ainda tô em obra. Olha, não tem jeito. Olha, bagunça, ainda tem uma bagunça. Enquanto tem bagunça, porque tem casinha arrumada. Licença! Sempre quis fazer vlog no vlog, olha, realizando sonhos. Agora, gente, eu vou cumprimentar a Tati. É. Olá. Tudo bem? Tudo ah, que bem? Que prazer te conhecer. Que prazer. Demorou pra sair, mas né? Saiu, né? Sim, ó, trouxe uma lembrancinha, eu coloquei nesse isoporzinho aqui só pra carregar no carro, não sujar o carro do Uber. Eu sei que você fala que você não tem jeito com plantinhas. Eu fiz pra você, eu que fiz o arranjinho de suculentas. Não, mas eu vou cuidar, eu vou... E eu falei que eu vou me encarregar de te orientar, assim, com as coisinhas básicas, pode ficar tranquilo. Eu falei, a casa dela é linda, mas tá faltando uns verdinhos lá. Falta, menina, falta. Tá faltando. Olha, gente, que coisa linda. Falei, é só pra você não esquecer desse momento, é algo bem pessoal mesmo. Eu quem fiz. Nossa, muito lindo. Que bom que você gostou. Eu vejo as suas plantinhas lá. Ai, menina, é um amor. Lindo, lindo, quem sabe se cuidar. Eu mesmo. Ó, pessoal, vamos tomar nosso café da tarde. Olha que mesa linda que a Simone preparou pra gente. Linda e farta, né? Lá no vídeo dela, ela mostra todos os detalhes de como ela preparou. E aí vocês conferem. Como eu disse, eu vou deixar no final aqui do vídeo a telinha lá pra vocês conferirem o vídeo dela. Arrasou, hein, Simone? Obrigada. Dá até mais apetite de comer numa mesa tão bonita, é, né? É. Muito linda. Então, aqui tá a dica da... A dica da Dri. Uhum. Que é de você colocar aqui, ó. Tá vendo? O guardanapinho de papel aqui. Você põe embaixo, ó. Porque a pessoa, às vezes, fica constrangida mesmo, né? É. De pegar o... O guardanapo de tecido, né? Claro que tem guardanapos lindos de papel. E eu vou comprar. Uhum. Não, mas eu achei essa dica bem legal. Que como ela disse lá no vídeo, às vezes a pessoa fica até inibida de sujar o guardanapo de tecido, né? Então é uma dica bem legal mesmo. E aí, Tati, o que você achou do cafezinho? Uma delícia, não é bom? Meu marido ia ficar doido, porque ele adora coisas diferentes. Não é nem que ele gosta de café, ele gosta de coisas de provar esse coisas no diferentes. Final, viu que no final ele tem um gostinho de amêndoa mesmo? Tati, agora vamos conversar aqui um pouquinho da vida de youtuber. Vamos. Faz quanto tempo que você tem o canal? Eu comecei em janeiro, 25, 26 de janeiro. Ah, faz pouquinho. Faz pouco tempo. Tem quantos meses tem? Tem... Oh, vai fazer 11 meses, né, agora? Meu fez 4 agora. Dia 4 fez 4 meses. Pouquinho também. O que, que você tá achando, assim, de gravar? Ah, eu gosto, O que, que mudou né? na sua vida ser youtuber? Eu acho que o que, que mudou... Eu respondi uma vez isso num vídeo que mudou tudo e não mudou nada ao mesmo tempo, né? Sim. Porque realmente muda tudo, você começa a ter um outro olhar para sua própria casa, não é? Você fica crítica. Crítica, exatamente. E assim, detalhista, né? Sim. Eu sou recém-casada, então eu ainda tava naquela fase de querer tudo bonitinho. Gente, mas aí você começa, quando você grava a sua rotina, você começa a ter um olhar ainda mais detalhista. Sim. É porque assim, ó, quando você assiste o vídeo de outras pessoas, você fala assim, ah, ela deveria fazer aquilo ali, ela deveria colocar aquilo lá, aquilo outro. Exatamente. Então, você vendo você mesmo, você tem a mesma visão. Uhum. Olha, eu deveria mudar isso, isso e isso, eu deveria fazer assim, assim. Nossa, mas por que eu fiz daquele jeito? Não tá certo, não ficou bom. Exatamente. É assim. É. Você sabe que às vezes eu evito ficar assistindo muito os meus vídeos. Porque senão a gente fica meia... Sei lá, a gente começa a ficar crítica demais com tudo. Então, como eu disse, eu é que edito, né? Então não tem como não ver. Mas eu tenho essa vantagem. Essa vantagem. Mas é complicado mesmo. Às vezes a gente tem que fechar o olho pra determinadas coisas. Ai, meu Deus, meu cabelo tava daquele jeito. Ou ai, aquela roupa tava não sei o quê. Esses dias eu olhei a minha roupa num vídeo, eu falei, gente, como é que eu gravei essa roupa? E aí eu penso, não, é vida real. A minha desculpa pra mim mesmo é sempre essa. É vida real. E você como youtuber, quais são as suas dificuldades? Assim, o que você acha, né, nesse início aí, 4 meses, né?
que têm sido as maiores dificuldades? Eu, quando eu comecei, né, agora, eu não digo agora porque agora eu troquei de celular, eu tenho, consigo sofrer menos. Mas quando eu comecei, a dificuldade técnica era maior. Meu celular era um celular muito ruim, gravava pouco tempo, e o celular do meu marido, que às vezes eu pegava, era a mesma coisa, às vezes cortava o áudio. Então, assim, essa dificuldade pra mim foi a maior no início, né? Então, no início pra mim também tinha essa, porque eu tinha um outro celular, e até a Kathleen brincava que parecia que ela tinha mal de Parkinson, porque conforme ela ia gravando, mesmo no tripé, o celular ficava assim, mexendo, nossa, sabe? Ele não tinha estabilidade nenhuma. Aí eu comprei esse, né, que é um pouquinho melhor, não é o celular, mas é um pouquinho melhor na questão de estabilidade. É, esse também, né, ele é ruim ainda, porque tem hora que ele fica, a luz fica oscilando. Porque eu ainda não tenho aqueles, como é que chama aquele negócio? Ring light. É, esses negócios aí, que é o seu nome, que ilumina, né, que daí não fica oscilando a luz do celular. Porque ele fica tentando se adaptar à luz, ele fica mais claro. Ele fica mais escuro. Por isso que eu coloquei essas cortinas blackout. Porque quando era cortina, não tinha cortina, ele ficava o tempo todo assim. Ficava deixando claro, deixando escuro. Né? Eu coloquei essas cortinas. Aí eu troquei o celular. Mas a maior dificuldade, gente, é que assim, você não vai ficar se arrumando pra fazer vídeo. Mas também você não vai levantar e ficar com a sua cara lá que você levantou, né? Toda descabelada. Embora hoje eu nem arrumei o cabelo, eu passei a escova pra lá e pra cá. Eu não tinha nem lavado o cabelo, tá um ninho de aqui atrás, um ninho de passarinho. Mas é assim, você também não vai, ninguém merece também ficar olhando pra sua cara lá do jeito que você levantou, né? Isso é só pro marido, né, Tati? É. E olha lá, né? Que de vez em quando a mão dá um trato. É, que tem que chamar para sempre, do jeito que tiver, com a cara que você tiver, né? Mas aí, assim, acho que as pessoas também merecem, né, um pouquinho de atenção. Sim. Porque assim como a mesa posta é algo arrumado, que você diz, olha, eu fiz pra você, também eu tento ficar um pouquinho mais bonitinha pra falar, olha, eu tentei se arrumar um pouquinho pra você que tá aí do outro lado me assistindo, né? Embora tem dias que não dá. Você vai fazer um vídeo de faxina, faxinão, você começa até bonitinho, no final você tá toda descabelada, toda suada, não tem jeito, né? Mas a minha maior dificuldade é preguiça de se arrumar. Você acredita? Acredito. Eu tenho preguiça. Acredito porque tem dias que eu penso, eu podia gravar isso que eu vou fazer hoje. Eu falo, ah, mas eu vou ter que me arrumar. Vou ter... Às vezes eu quero até tomar banho, porque eu acho que se eu tomar banho, minha vibe vai mudar. Exatamente. E eu falo, ah, não, vou tomar banho pra fazer faxina. Muito legal. Ainda mais quando você vê que as pessoas estão assistindo. Sim. Aí... Eu sempre falo, você sabe que eu sempre falo? Eu falo mais do que números de inscritos e números de visualizações... Mas e mais do que like, mais do que tudo isso, pra mim o que conta são os comentários. É, legal. Porque assim, tenho 2.000 inscritos, eu posso ter 2.000 visualizações. O meu vídeo que tem mais visualização tem quase 40.000 visualizações. Caramba. Mas aí você pensa, se não fala comigo, é como se não tivesse ali. É verdade. Eu sempre falo, gente, por favor, comenta aqui embaixo, porque se torna real. É um número, se torna realidade quando a pessoa comenta. Fica mais próximo, né? Esses dias uma moça comentou até, e eu falei, nossa, quanto tempo que você não comenta aqui. Ela falou, eu assisto todos. Falei, mas se não comenta, parece que não tá assistindo. Não é assim. No começo, eu era bem assim, sabe? Ai, quantos inscritos tem? Ai, quantos... Agora eu sou tão tranquila. O meu marido acompanha mais do que eu. Ele sabe mais quantos inscritos eu tenho do que eu mesma. Você acredita? Acredito. Ele fala assim, olha... Sumiu um inscrito daqui, o que será que aconteceu? O meu marido fica pé da vida quando alguém dá um dislike. Eu não ligo. Ele também. O meu marido fica pé da vida. Por que que alguém dá um dislike nesse vídeo? Eu falei, tudo bem, amor. Você tem que entender que quanto mais visualização, mais like. Sim. E uma porcentagem de dislike também. É, tudo bem, eu falo pra ele. Se fosse só pra dar o like, não ia ter a opção do, né, dislike, do joinha, né, pra cima e do dislike. É. Só ia ter assim. Mas ele fica pé da vida. É que assim, tem gente que só assiste pra criticar. Sim, sim. Tem, né, gente que faz de propósito. Sim. Não é porque, ah, eu não gostei dessa mesa, então vou dar um dislike. Não, tem gente que fala, eu gostei, mas eu não gosto dela, então vou dar dislike. Não é? Eu tenho muito isso. Tem. You out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there?
pessoal, a gente tá encerrando aqui esse café da tarde delicioso. Olha, que delícia conversar com alguém que a gente se identifica tanto. Eu já me identificava antes, mas agora, né, a gente viu que tem mais coisas aí em comum, verdade. Além do YouTube, que já era uma coisa que a gente tinha em comum. Verdade. Tomei um café da tarde delicioso, vocês não têm noção. Quer dizer, vocês vão ter noção. Confere no vídeo da Simone, que aí ela gravou mais aqui o durante. E, ai, que delícia. Olha, muito obrigada pela recepção. Imagina. Amei esse encontro, amei o café da tarde, amei o nosso papo. Que bom. E o próximo é lá em casa. Com certeza. Só conhecer o meu cantinho e preparar também um cafezinho. Eu vou lá ver as suas plantinhas. Isso, e conhecer minhas plantinhas. Gostei da plantinha, viu? Deus abençoe. Que bom. Só não esquece de deixar o manual de instrução. Não, pode deixar. Você vai ver, você vai tirar de letra. Ah, tomara. O bom de suculenta é isso, né? Que você não precisa ter tanto cuidado, assim, com tanta frequência, pelo menos. Sim. Então. É pelo que eu vejo, né? Que eu já tentei aprender olhando vídeos, né? É. Mas eu não tive coragem. Falei, meu Deus do céu, será que eu vou matar? Mas é igual o YouTube, você não pode desistir na primeira. É, verdade. Você tem que persistir. Vou tentar. Mas gostei demais, muito obrigada mesmo. Eu que agradeço. E já desejo muito sucesso pro seu canal. Amém. Você merece, também. Merece você muito. Também. E quem não for inscrito ainda no canal da Simone, por favor, vem aqui no canal dela, se inscreve, deixa o like nesse vídeo e nos outros também, que a gente vai amar. É, pessoal. Eu vou amar ver os meus inscritos no canal dela. Pode comentar aí embaixo que veio pela Tati, que eu tenho certeza que ela vai amar. E eu também vou lá deixar o coraçãozinho no comentário de todo mundo. Amém. Obrigado, gente. Eu vou finalizar então esse vídeo por aqui e eu espero muito que vocês tenham gostado tanto quanto a gente. E um grande beijo e até o próximo vídeo.